Ei, garotinho! Senhoras e senhores, garotos e garotas, a Fazbear Entretenimento lhe apresenta Fred Fazbear! Hoje eu vou ensinar a vocês uma autodefesa mais mortal já conhecida. Esse movimento é só para situações de vida ou morte, e não para brincar com isso. O primeiro passo é garantir que o seu dedão esteja por fora dos seus dedos. Se estiver por dentro, pode quebrar o seu dedão com o impacto. Faça com as duas mãos. Agora você vai colocar os seus punhos entre o seu peito e sua cintura. Movimente devagar de um lado para o outro e eventualmente o impulso vai acabar em... Não irá ter mais nenhuma galinha na minha frente, Roxy. Ah, é sério? Até ela? Especialmente ela. Ela gosta de lixo e eu sou o mais doidão da banda. É sério mesmo, jacaré? Ha! Achei que ia apostar. Então vamos apostar, lobinha. Se ela rejeitar você, você vai ter que lavar toda a louça. E se eu ganhar, você vai fazer. Aham. Mas vamos lá, você vai limpar toda essa merda. Opa, fala aí, menina. Que tal a gente sair depois e comer uma pizzazinha? Forte, você disse, né? Talentosos! A pessoa mais talentosa que tu já viu. Você sabe, tipo a Roxy! Quê? Mas o quê? É, falou da Roxy mesmo? Tá todo mundo se divertindo. Ai, que droga. Ai, tu tá chatão hoje. O que que você falou para mim? Thank you.
Já está na hora do show? Eu acho que eu estou com algum problema. Mas o circo de recarga não está completo. Você pode ficar quieto? Quem falou isso? Fui eu. Bem aqui embaixo. Embaixo aonde? Eu acho que eu não vejo você. Olha, escuta. Você estava dormindo e aí eu abri seu estômago e me escondi nele. No meu estômago? Mas este lugar é reservado para bolos e Coca-Cola. Isso aí não é uma área segura. Aí está você. Escaneamento completo. Como pode? O seu perfil de convidado é desconhecido para mim. Quem é você? Eu sou o Gregory. Gregory? Vou notificar a central de segurança. Erro na conexão. Não estou conseguindo conectar na rede. Foi ela. Ela o tirou da rede. Ela não vai deixar você pedir ajuda até que ela me encontre. Quem? Quem está procurando por você? A sua mãe? Psh! Eu estou escutando passos. Esta é a guarda noturna. Ela pode lhe ajudar. Não, não. Eu não confio nela. Por que não? Eu não sei, mas eu só sei que ela quer me pegar. Não tem outra maneira de falar comigo a não ser ficar gritando? Ah, pegue isso. É o novo Fred Faz Watch. Oi, eu sou o Gu. E eu sou a Jo. Gente, se você gostou do vídeo, deixa teu like, se inscreve no canal, confere nosso outro canal e faz mais o que, amor? E ativa o sininho. E outra coisa, gente, agora o nosso canal tem clube de membros. Então clica no Seja Membro. É isso aí. Beijão.